faz. Ah, distraída, tadinha. Não tinha percebido. Então, sendo light aqui no shopping, né? Enquanto isso, eu tô comendo McDonald's. É, vou mostrar o prato. Não comi McDonald's, gente. Olha isso, você tá de dieta, aí seus amigos comem isso, entendeu? Você tá comigo, Van, você fecha comigo. Comigo, agora olha isso aqui. Olha isso, esses nossos amigos. Olha isso. É o fim, fala. E o baladinho, ó, meu cabelo. Ei, vamos ferver, Vanessa? Que, olha ela no ferve tudo, gente, ó. Vodka, água de coco, pra não sair da dieta nunca.